porra do Corinthians, somos do time aqui. O que você cobra, o que você tá roubando, deixa o seu cedo. Na mesma coisa, não vai ver o meu, que não tem saco, não tem que ser perfeito. Sua bota juiz, rouba minha barba, se para que a chave é grão. O homem do time, que na conta do mal, você vai defender o fim de ação. Respeito na hora que tinha terceiro grau, dos bravos, dos bravos, você fica o maluco. Isso é legal, virei pensando em platinho, se vai entender o que eu fiz, eu entro. Da mesma forma que o ano na caiu, só uma vez, só viro que eu venho a roubar. Sério, só que eu abri o meu lado, fica de nexi, então você não entrou. Elas são muito além desse aí, eu mas não fui meu dois. É fome, é esse é meu. Eu não é o Esse é o meu. Não é o meu. Organizado, ninguém consegue entrar.